Amores! Eu estou aqui para fazer um vídeo de slime. Ó, eu vi muitas pessoas fazendo slime, mas eu falei assim, Maria Eduarda, ficar de fora, não. Ó, eu fiz uma e deu certo. Vamos ver se essa vai dar certo, né? Ó, eu tô aqui com duas tubos de cola, que é a cola branca e a cola... cola também transparente. Esse aqui eu vou deixar aqui. E eu tô com glitter. Ai, eu também posso colocar outras cores, mas eu queria colocar esse glitter porque ele é muito top. Mas eu vou colocar um amarelinho. Então, e também tô com talco, né? E o pote. Então, se vocês quiserem ver esse vídeo, já deixa seu like, se inscreve no meu canal e vamos lá. Vou colocar começando pela cola. Pela cola e também o talco. Aí você vai colocando do jeito que quiser. Eu vou fazer uma pequena por causa que eu já fiz uma grande, né? Aí vai ficar muito ruim. Então, aí depois você coloca... Ó, primeiro você coloca a cola branca e depois coloca o talco e depois coloca a cola transparente. E vai colocando do jeito que você quiser. E depois a tinta amarela, que cor que você quiser, pode ser de qualquer cor. Aí tá gastado, vou pegar outra. Peguei uma verde. Vou usar o glitter mesmo, viu? Porque tá ruim. E é que eu comprei, viu? Eu comprei, ela tá aí, mas tudo bem, né? Deixa lá. E agora é só você vir com... Eu não vou pegar isso aqui mesmo que eu escorri. E vai mexendo. E eu volto quando ela estiver pronta, tá? Ó, eu fiz, ela ficou desse tamanho. Olha, e ela estica, né? Só que não dá pra ver a cor do glitter dela, mas tá bom. E foi esse o vídeo, espero que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreve no meu canal e bye bye. Ó, e também essa aqui ficou bem melhor. Eu tenho duas sliminhas. Eu vou colocar mais um pouquinho de glitter porque o que adianta cola sem nada, né? Não adianta nada. Coloquei um pouquinho de glitter nessa cola, nessa slime cola. E ela vai ficar maravilhoso. E se você achar que ela tá grudenta, você sabe o que você faz? Você pega o talco e coloca dentro do potinho que você quiser. Coloca ela dentro do potinho, que aí ela não gruda, tá bom? E foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Me sigam no meu YouTube. Tchau!